Eu gostaria de falar de um livro que muito impactou a minha vida, Em Busca de um Sentido, de Viktor Frankl. Esse livro é sobre um sobrevivente do Holocausto que viveu em mais de 3 campos de concentração, principalmente aquele de Auschwitz, e conseguiu sair de lá vivo e ajudar milhões de pessoas ao redor do mundo. Talvez você já tenha lido sobre esse livro extraordinário, então é um livro que impactou a minha vida, porque além de ser uma história extraordinária, eu falo que esse livro nos ajuda a nos curar de uma doença. Eu criei uma doença, galera. Você acredita nisso? Eu criei uma síndrome. Faz um bom tempo, né? Você que está assistindo esse vídeo deve saber que eu fundei a Escola do Bem, né? Bioenergetics Medicine aqui no Brasil. E um dos tópicos do nosso seminário era o que nós chamamos de síndrome da falta de contraste. O que que era isso? Eu vou explicar o que que é. É a pessoa que reclama de barriga cheia. Só que eu dei o nome de síndrome da falta de contraste. É a hora em que a pessoa ela não sente gratidão pela vida que ela tem, porque ela ainda não chegou num estágio da vida, quem sabe, né? No qual ela teve tantas dificuldades que ela fala, meu Deus, o valor que eu dou para minha vida hoje. Então a gente fala que essa pessoa ela não passou por contraste. Ela não teve contraste suficiente para falar, poderia ser pior, né? Poderia ser pior. E escolher olhar para a vida dela através de um ângulo diferente. Um filme até que diz a lenda, que foi inspirado até mesmo nesse livro, foi A Vida é Bela, que era sobre também os campos de concentração, que é o extremo da vida, né? Ou seja, você corre risco diário de morrer. Então nós estamos falando de algo que a vasta maioria de nós, eu não posso falar para todo mundo que está aqui, né, nesse vídeo, jamais viveu uma circunstância desse tipo. Talvez você tenha vivido em relação a uma condição de saúde, né? Eu sinto muito por isso. Mas nesse caso você tem controle, certo? Você tem controle através das suas emoções, através da sua alimentação, através de tudo. Você tem um controle, vamos dizer assim, relativo sobre a sua condição, que nesse caso do Viktor Frankl, ele não tinha controle sobre isso. Ele estava, assim como todas aquelas outras pessoas, à mercê de guardas extremamente cruéis. E o livro dele, basicamente, é como sobreviver a uma situação tão extrema, mas não somente do ponto de vista físico, né? No limite físico. Qual é o seu limite físico? Por exemplo, você vai correr na esteira, daí, né, você chega no seu limite físico. Mas você já parou para pensar o limite emocional dos indivíduos, o limite mental? Chegar no limite da vida daquelas pessoas. O que que pode ajudar um indivíduo a superar uma circunstância dessa proporção que não seja capaz de ajudar a gente a superar as nossas adversidades? Mundanas, básicas. Imagina isso, porque as nossas adversidades comparadas com as adversidades que eram vividas por aquelas pessoas, não é nada. Então, obviamente, a gente tem muito que aprender. Então, eu tirei desse livro as 3, acredito eu, dicas principais que Viktor Frankl nos dá sobre essa experiência para que nós possamos implementar em nossas vidas. Vamos lá, então? Primeiro, aquele que tem um porquê de viver pode aguentar qualquer como. Aquele que tem um porquê de viver pode aguentar qualquer como. O que que significa um porquê de viver? Então, nesse livro, Viktor Frankl fala sobre uma força que movia ele, que era, por mais que ele não sabia se a esposa dele estava viva, e ele já tinha perdido pai, mãe, tinha perdido inúmeros membros da família, ele não sabia se a esposa dele estava viva. Um dos motivos que motivava ele a se manter vivo era justamente poder encontrar o amor da vida dele. Olha só, galera, era algo no futuro que dava uma razão para ele viver. Então a gente fala, se o porquê é forte, você aguenta como? Como nesse sentido seria você endura, você aguenta aquelas circunstâncias. Aquele que tem um motivo, aquele que tem um real motivo, não vai desistir do sonho por causa de um fracasso temporário. Por quê? A guerra só acaba, entre aspas, na nossa vida a hora que a gente decide parar de lutar. Porque senão
A única coisa que você precisa fazer é levantar uma vez a mais do que você cai. Então você cai 10 vezes, você só precisa levantar 11, uma vez a mais. Já é o suficiente para você. Então, como que a gente converte isso na nossa vida agora? Por exemplo, o seu porquê em relação à sua missão de vida, o seu trabalho, ele é forte? Você anda encontrando muitas adversidades e elas desmotivam você? Não necessariamente você precisa de um outro trabalho, não necessariamente você precisa, mas eu acredito que aquilo que você faz, ele deve ter um significado para você além do retorno financeiro. Porque se o seu trabalho só lhe dá retorno financeiro, desculpa, você nunca vai ser rico. Você nunca vai ser rico. Você nunca vai ser próspero de verdade. Por quê, pessoal? Porque o mais importante da vida são as experiências que nós temos. Experiências. Então, olha só que interessante. Um amigo dele no campo de concentração estava torcendo logo no começo para que no Natal, por exemplo. Então, ele colocou na cabeça dele que até o Natal os aliados iam conseguir ajudar. E colocou na cabeça que ia ser no Natal, que ia ser no Natal. Chegou no Natal, obviamente era o começo da guerra, pelo contrário, a guerra piorou, não aconteceu nada, em 3 dias o cara morreu. É mole, 3 dias. E ele havia falado que ele sonhou que ia sair no Natal. Ele sonhou que ia sair dali no Natal. E peço perdão pela piada, ele saiu dali, né, no Natal. Então, mas olha só que loucura. Então, Fernando, mas você não falou que a gente tem... O cara não fez certo? Você não falou que o cara tinha que pensar? Só que ele colocou uma expectativa, pessoal, irrealista. O que que significa isso? Não depende dele. Não depende dele. Não depende dele aquilo. Então era uma expectativa irrealista. Quando você coloca objetivos, você tem que certificar que você não tem um forte apego, uma expectativa irrealista em relação aos acontecimentos, no qual você vive. Se algo não der certo do jeito que você espera, você se frustra. Isso derruba muitas pessoas, só porque uma coisa deu errada, entendeu? E, obviamente, tudo que o Viktor Frankl está nos ensinando, né, nesse livro, é justamente o contrário, é para você encontrar, até mesmo nas mais extremas circunstâncias, um motivo para continuar. Segunda dica, o amor é a força motivadora mais forte do universo. O amor é a força motivadora mais forte do universo. Que amor que eu tô falando? Amor sem condições. É o amor, aquele forte amor, aquele sentimento de conexão que a gente sente pelos nossos filhos, pelas pessoas em nossa vida, pelo que a gente realiza. Então, o amor, pessoal, ele é uma força que conecta e é uma força que nutre a gente. Agora, deixa eu fazer uma pergunta para você. Você vai pirar agora, vai bugar a sua cabeça. E a galera que está aqui no estúdio comigo, por favor, eu quero que vocês mesmo falem a verdade. Eu posso estar falando besteira. Eu não costumo falar muita besteira, tá, pessoal? Mas quando eu falo, se for o caso, por favor, falem. Fernando, você está viajando na maionese. Então é a seguinte, quando você foi mais feliz na sua vida, era porque você estava sendo amado ou era porque você estava amando? De novo, calma, antes de responder, porque senão você pode falar besteira. De novo, você era mais feliz quando você estava amando ou quando você estava sendo amado? E você vai ver que não era quando você estava sendo amado, e sim quando você estava amando. Então, se você quer ser mais feliz, obviamente você precisa. Eu sei que é clichê, mas o clichê deve ser dito, né? O óbvio deve ser dito. Estar com pessoas que você ama. Fazer o que você ama. Cultivar o amor em tudo que você conseguir cultivar do que você faz. É uma força conectora que nutre tanto aquilo que está sendo feito quanto nutre nós. Galera, se tá fazendo sentido até aqui, não esquece de deixar um comentário pra gente, tá? Curtir, falar, porque eu sou suspeito, eu sou apaixonado nesse livro, tá bom? Agora vamos pra última e terceira dica ou conceito, né, que eu tirei desse livro. Nossa, esse é pesado. Quando não mais podemos mudar uma circunstância, temos que mudar algo dentro de nós. Quando não mais podemos mudar uma circunstância externa, temos que mudar algo dentro de nós. Existe um conceito que ele está até mesmo num treinamento meu chamado Saída para Dentro, que eu falava muito e ainda falo muito disso, chamado Procure o Ouro. E esse conceito que o Viktor Frankl está tentando ensinar para a gente, essa sabedoria, vamos dizer assim, de quando você não mais vê
possibilidade de mudar alguma coisa. Existem grandes exemplos na nossa história de pessoas que fizeram isso que você nem acredita. Nelson Mandela é uma delas, né? Ficou preso e eles falavam, eles podem me prender, mas não pode prender minha mente. Saiu de lá, ainda fez uma contribuição enorme com o país dele. Agora eu vou ficar devendo um nome correto, posso estar falando besteira, mas é um indivíduo, um norte-americano. Ele nem é americano, mas ele trabalha nos Estados Unidos, que ele nasceu sem as pernas e sem os braços. Se eu não me engano, dele é Vujotic, o nome dele. Ele faz seminários de desenvolvimento humano para jovens. E o cara vai, entra no palco num skate. E daí você vê as circunstâncias dele, e daí você vê o que ele decidiu fazer com a vida dele, independente daquela circunstância com a qual ele não pode mudar. Galera, pelo amor de Deus, cara, se aquilo não faz você olhar para a sua vida e ver que... Então, o procurar o ouro é um conceito da nossa escola Aliança, né? No qual você deve olhar para todo o desafio na sua vida e perguntar o que esse desafio está demandando que eu me torne. O que este desafio em minha vida, é um desafio em minha vida que está acontecendo, o que ele está demandando que eu me transforme, que eu me torne? Porque 100% dos desafios da nossa vida, na verdade, são convites para a nossa própria evolução. E, obviamente, você, assim como eu, já deve ter se deparado com circunstâncias com a qual você não tem controle disso. Assim como teve, né, recentemente a pandemia, ou coisas, né, que acontecem na vida que não, você não tem o que você pode fazer. Mas, no final do dia, você tem sempre controle sobre os seus pensamentos, sobre as suas emoções e, principalmente, como você escolhe ver essa circunstância. Você vai ficar chorando leite derramado ou você vai pegar a sua energia e vai direcionar para a construção do novo? Você vai ser pró-solução ou você vai ficar batendo a tecla do problema? Você decide, você tem escolha. Você tem escolha. Então, resumindo mais uma vez no final desse vídeo, as três dicas, os três conceitos que Viktor Frankl deixou pra gente. Primeiro, aquele que tem um porquê pode aguentar qualquer como. Seu porquê é forte? Seu porquê é forte o suficiente para fazer você não ficar toda hora parando porque você teve uma pequena adversidade? Segundo, ame sem condições. Uma das formas de praticar isso é ajudar as outras pessoas, é a sua meta, é o seu objetivo de vida, de alguma forma soma na vida das outras pessoas. Aquilo que você faz, você não pensa só em você, mas pensa na sua família, pensa nos seus amigos, pensa nos seus filhos, quem sabe, pensa na sociedade, não importa. É, sinta amor, sinta amor. E terceiro, mas não menos importante, quando não mais podemos mudar uma circunstância em nossa vida, que possamos ter a sabedoria que a única coisa que a gente tem controle é sobre nós mesmos. Galera, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. É um assunto tão profundo que eu prometo que talvez um dia eu faça até um podcast um pouco mais longo, falando mais, que eu sou apaixonado por esse tipo de conteúdo. E lembre-se, a mensagem é sempre de esperança, de fé. Que independente de qual circunstância que você esteja passando agora na sua vida, você pode encontrar uma saída. Valeu, galera!